cigarro à parte. Tá bom, já vai aí. Da BR Petrobras, pode confiar. É Liquigás. Quem cozinha sabe que na hora de botar a panela no fogo tem que estar tudo na mão. Precisou? Tá na mão. Você liga e a gente entrega rapidinho o seu Liquigás. Boa noite. Está começando agora o Expressos de Notícias Regionais, onde você encontra as principais notícias dessa terça-feira, Dia dos Namorados. Confira agora as principais notícias da região centro-sul do estado. Um motociclista de 44 anos foi vítima de assalto na localidade do Araçapinzon, no município de Sentinela do Sul. Três homens armados participaram da ação. Segundo registro na delegacia de Camaquã, um veículo Volkswagen Gol, de cor branca, colidiu contra o motociclista e o fez cair. Os assaltantes obrigaram a vítima a permanecer caída enquanto roubavam o veículo, o capacete e uma mochila. A motocicleta, uma Honda CG125 com placas ISY4872. Após o assalto, o trio fugiu em direção a Sertão Santana. Foi assinado nesta terça-feira pelo prefeito de Camaquã, Ivo de Lima Ferreira, um decreto que institui, em caráter excepcional, um novo horário de expediente para os órgãos e as entidades da administração pública nos dias de jogos da Seleção Brasileira de Futebol na Copa do Mundo FIFA 2018 na Rússia. Nos dias em que houver expediente e que a seleção jogar às 15 horas, o atendimento ao público será das 8 horas às 13 e o horário de expediente se estenderá até às 14 horas. Nos dias em que os jogos sejam realizados pela manhã, o atendimento ao público será das 12 às 17 e o expediente se estenderá até às 18 horas. Se a seleção seguir na competição e forem realizados jogos às 11 da manhã, o expediente será das 7h30 às 10h30, com atendimento ao público das 8 às 10 horas. No início da manhã dessa terça-feira, a Brigada Militar de Tapes foi acionada para atender uma ocorrência de furto de loja no prédio do Novo Center, no centro da cidade. A proprietária de uma loja entrou em contato com a guarnição através do celular funcional. Informou que um indivíduo havia danificado uma janela de vidro da loja e furtado algumas peças de roupa do local. A Brigada Militar, ao realizar buscas no bairro Vila Nova, na esquina da rua Horácio Gomes da Silva, com a Rua da Saudade, foi abordado um indivíduo identificado como Igor Santos dos Santos. Junto com ele, foram encontradas as roupas com as etiquetas da loja. No momento da abordagem, a irmã do suspeito investiu contra a guarnição, ferindo levemente um dos policiais no rosto e no pescoço. Os dois foram encaminhados ao Hospital Nossa Senhora do Carmo para a realização dos procedimentos legais e, posteriormente, à delegacia de polícia para o registro da prisão em flagrante. Essas e outras notícias você confere em nosso site www.lagoatv.com. Fique ligado na nossa programação e saiba tudo o que acontece aqui em Tapes e também na região. Acesse lagoatv.com ou receba as nossas notícias pelo seu WhatsApp, pelo número 999-30-3734. As notícias são gratuitas e você recebe muito mais informação no conforto da sua casa e do seu dia a dia. Um abraço, uma ótima terça-feira e uma boa semana!